Salve, salve, pessoal. E aí, tudo suave com vocês? Tomara que sim, vai pra Bolsonaro. Oxa, não, papai. O bicho entrou lá com recurso Ibra e Pai Xandão falou, não, vai continuar inelegível. Ei, meu velho, esse Bolsonaro está aí. Eu vou trazer o depoimento dele, bagulho de 12 anos, meu irmão. Eu tava vendo as fitas lá nas notícias e pá, pesquisando. Ele foi absolvido o bagulho que a galera pá, não deixou as coisas inteiras lá nos prédios. Aí ele foi absolvido dessa fita, ficou só com os bagulho de golpe e pá, essas... Meu irmão, 12 anos só, meu irmão. Olha pra aí, meu irmão, o cara de máscara e tudo mais. Aí o cara vai pesquisar, quando vê, o cara tava com os negócios lá guardado com ele, viu esse bagulho de canivete, bagulho de faca também. Até parece que os artefatos lá e pra ir pá, tá ligado? De efeito moral, esse bicho tinha de forma intacta, vê a onda. E 12 anos só, tem alguma coisa muito estranha, meu irmão. Na moral. Ei, desde já, por favor, deixa like. Comenta no vídeo, pode comentar qualquer coisa. Viva Operação Lava Gado, viva Xandão, sem anistia, tá ligado? Só pra fortalecer nós em bagulho de engajamento. E se inscreve no canal, na humildade, se não for inscrito, que eu tô afim de ver o que aconteceu aí no depoimento desse cara. E o voto do Xandão também, porque 12 anos só, meu irmão. E como é que esse bicho não tava envolvido nesses bagulho, meu irmão, de bagunçar as coisas? Opa aí, ó. A não ser que não seja ele também nas filmagens no celular, né? Porque teve um esses dias aí mesmo que o filho que gravou as provas tudo no celular do pai. Quem terminou pegando em bomba foi o pai. Onda do caramba, bicho. Vou deixar até esse vídeo que eu tô falando aqui no final dessa tela do pai. No caso. Ei, bora na sacada aqui do depoimento desse meliante. É, nós vamos iniciar a audiência da ação penal 1413. Doutor, apenas a título de esclarecimento, o senhor pleiteou a substituição dos depoimentos por declarações escritas, é isso? Perfeito, excelência. Conforme determinado pelo excelentíssimo ministro Alexandre Moraes. Uhum. Tá. Então, em função disso, estou dando por prejudicado a ativa de testemunhas de defesa, facultando ao senhor a apresentação dessas declarações. Vamos, com relação também, ao interrogatório agora do senhor Davis Baeck. Senhor Davis, nós vamos proceder ao seu interrogatório para que o senhor possa esclarecer algo a respeito dos crimes que lhe são imputados na ação penal 1413, especificamente por o senhor estar sendo acusado de ter participado dos atos criminosos e antidemocráticos ocorridos no dia 8 de janeiro na Praça dos Três Poderes, período da tarde, e também nos prédios ali adjacentes. Nesse sentido, o senhor lhe foi imputado o crime de associação criminosa armada, previsto no artigo 288, parágrafo único do Código Penal, a abolição violenta do Estado Democrático de Direito, previsto no artigo 359-L do Código Penal, o golpe de Estado, previsto no artigo 359-M, o artigo 163, parágrafo único, incisos 1, 2, 3 e 4, que é o dano qualificado pela violência e grave ameaça, com emprego de substância inflamável contra o patrimônio da União e com considerável prejuízo para a vítima, todos esses do Código Penal. Além do artigo 62, inciso 1, da Lei 9.605/98, que é deterioração do patrimônio tombado. Isso na forma do concurso de pessoas e no concurso material de crimes. Eu lembro, o senhor não precisa se manifestar sobre os fatos que eu acabei de ler, e tampouco sobre as perguntas que eu vou lhe fazer. E o seu silêncio não causará prejuízo à sua defesa, ou seja, o senhor tem direito a permanecer em silêncio e isso não vai causar prejuízo ao senhor. Peço apenas que possa responder às perguntas pessoais que eu vou fazer agora e depois eu lhe alerto quando o senhor tem esse direito de permanecer calado. O seu nome completo, senhor Davis? Davis Beck. Qual a sua idade? 42 anos. O senhor é casado, solteiro, união estável? Solteiro no momento. O senhor tem filhos? Não, senhor.
Alguém depende economicamente do senhor? Muito. Quem? Tenho minha mãe. Tanto que mora comigo. Tu trabalha com quem? Eu trabalho com. Eu sou, vamos dizer, camelô, dizer. Camelô. Eu tenho uma barraquinha em frente a uma faculdade, lá em São Paulo, que eu trabalho vendo lanche natural, e tenho também vendo um pouquinho de capas, acessórios para celular. E de vez em quando faço um show, vendo, tem algum show, evento, eu vendo churrasco, essas coisas. Me viro no. Para sobreviver. Eu e Onde minha mãe. então o senhor trabalha como autônomo em vários lugares, dependendo do evento. Mais na porta da faculdade, mas quando às vezes tem um evento assim, então a Qual chegada. faculdade o senhor costuma ficar? Acho a Embi Morumbi, chama-se a instituição, fica Na no, Barra na Funda? São Paulo, não na, é no bairro da Mooca, São Paulo. Ah, da Moca. O senhor mora onde? Sua residência? Eu moro num bairro chamado Vila Prudente. Sabe o endereço? Sei sim. Tá. Vê só, mano, esse bicho saiu de São Paulo pra ir pra Brasília com os bagulho que tava levando, meu irmão, e pega só 12 anos. Oxi, tendo feito mesmo, tá muito errado essa fita aí. Não sei se foi Xandão, se foi o Ministério Público, que nada foi não. Aí tem alguma coisa errada aí, mova aí. Tá ligado? Oxi, não era pra ser só 12 anos, não. No meu ponto de vista, tá muito suave, tá ligado não? Pra tamanha circunstância, meu velho. O bicho tava com óculos de mergulho e tudo mais, meu irmão. Daqueles grandão. Oxi. Querendo fazer a revolução. Ibra e pá, não, meu velho. O senhor estudou até que série? Eu. Fui até o terceiro. Eu estudei jornalismo até o segundo ano, incompleto. Então, a superior incompleto. Tá. O seu CPF qual é? Tá. O senhor já foi processado criminalmente ou preso, condenado por crime anterior, é esse? Não, de forma alguma, senhor. Tá. Agora nós vamos à segunda parte do interrogatório, e aí que eu digo que o senhor pode permanecer em silêncio, sem prejuízo à sua defesa, tá? O senhor já Por questão começou de com a ordem, sua. excelência, por Oi? gentileza, o senhor Pois poderia não. dar um minuto? Ele vai se manter calado, excelência, só responder algumas perguntas na defesa. Pode ser, excelência? Tá, eu só vou rapidamente mencionar algumas perguntas Perfeito. por conta da gravação, tá? Obrigado. Senhor Davis, como a sua defesa já mencionou, o senhor vai manter, exercer o direito ao silêncio. Então, eu vou fazer umas perguntas para constar da gravação. São verdadeiras as acusações que lhe pesam? Onde o senhor estava antes de deslocar para a Praça dos Três Poderes? Como e com quem planejou vir para Brasília? Como pagou ou financiou o transporte? Recebeu alguma ajuda financeira ou transporte de alguém? Levou algum tipo de arma branca ou instrumento pérfuro contundente, substância inflamável para o local? Passou por alguma revista? Havia bloqueio policial? Qual era a postura da polícia militar e das outras forças de segurança no local? Como as pessoas entraram nos prédios? Sabe dizer se houve liberação? E caso tenha havido liberação, sabe quem liberou? Praticou algum ato de violência contra policiais ou equipe de segurança? Ao invadir um dos prédios, queria impedir ou restringir o exercício dos poderes constitucionais? Pretendia com a invasão auxiliar a depor o governo? Pretendia com a invasão auxiliar na implantação de um novo regime de governo? Recebeu algum auxílio para isso? Quem apoiava ao participar da invasão? Qual o motivo da depredação das instalações? Se danificou algum bem? Estava com o rosto encoberto, uso de máscara? Por qual razão? Acredita nas constantes afirmações do ex-presidente Jair Bolsonaro sobre a ocorrência de fraudes nas urnas e nas eleições? Isso colaborou para a sua vinda a Brasília e a marcha até a Praça dos Três Poderes? O senhor queria a queda do presidente Luiz Inácio Lula da Silva e o retorno do ex-presidente Jair Bolsonaro? Se o ex-presidente Jair Bolsonaro tivesse dado uma declaração em que reconhecesse a derrota, assim como a vitória do presidente Lula e a lisura das eleições, o senhor teria vindo a Brasília e à Praça dos Três Poderes para se manifestar?
Certo, então fica consignado o direito ao silêncio. Apenas por formalidade, passo a palavra ao doutor Francisco para alguma indagar se tem alguma pergunta por parte da Procuradoria-Geral da República. Agradeço, Excelência. Boa tarde a todos. Excelência, considerando que a defesa técnica e o acusado já se manifestaram pelo exercício da garantia constitucional do direito ao silêncio, e considerando também a jurisprudência majoritária, que permite, inclusive, que o acusado minta durante seu interrogatório, o Ministério Público não tem perguntas. Muito obrigado. Obrigado, doutor Francisco Guilherme. Passo a palavra ao doutor Ciro Naruse para as perguntas da defesa. Obrigado, Excelência. Davis, está me ouvindo? Estou sim, senhor. Tá. Davis, a acusação que pesa contra você são verdadeiras? Procede? Não, não consegue, senhor. Você foi para Brasília, ou você teria ido aí para Brasília com a intenção de praticar algum tipo de crime? De forma alguma, E a prática de atos antidemocráticos? não, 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 nada. Nas fotos lá o cara tá com a camisa assim, 1964, tá ligado não? A não ser que não seja ele também, né, meu velho? Porque meu irmão tá dizendo que ele não praticou os bagulho, né, meu irmão? Aí eu fico até sem saber direito. Mas se for ele, meu velho, oxi, meu irmão, tô dizendo, pô, esse bagulho tem alguma coisa errada que não tá certa, dele. Não, de forma alguma. Apenas passei. A finalidade da sua ida para Brasília foi pacífica? Totalmente, senhor. Totalmente. Você foi para Brasília com a finalidade específica de encontrar com algum tipo de grupo, algum grupo específico, ou foi aleatório? Não, imagina, de forma alguma. Grupo algum. Eu sabia que ia ter uns brasileiros, uma manifestação pacífica, por algumas pautas que a gente acredita que todo cidadão de bem quer ter numa democracia, só isso. Foi mais um concurso para conhecer as regiões dos Três Poderes que eu nunca conhecia, queria conhecer, e aproveitei Perfeito. a viagem. Perfeito. Não ia se contar com o grupo, não, tá ligado, papai? Era só pra manifestação pacífica com as pautas que eles gostam de braipar. Que os cidadãos de bem gostam, né? Esses caras, tá ligado, não quer de bem com os crimes, quer de bem com as maldades, quer de bem com os preconceitos. Esses que são os cidadãos de bem. Do bem é nós, tá ligado, não? Você chegou a ter algum confronto com algum policial antes de ser abordado? Não, de forma alguma. Imagina, de forma alguma. Tanto que eu prezo tanto pelas forças de segurança, tenho muito amigo nessa. Tanto, vários policiais civis, militares. Jamais, é contra Perfeito. todo meu conceito. Não tem como. Você chegou a lançar ou acionar algum rojão? Não, de forma alguma, senhor. Não, que tanto que quando. Eu fui para a delegacia, que eu achei que ele estava preso, era para só ser averiguado e constatado. Eu até pedi para delegado e policiais que estavam lá se podia fazer exames para ver na minha roupa, porque eu sei, se assiste TV, fica resíduos na mão e roupa. Se eu tivesse acendido, teria como comprovar aquilo, porque eu fiquei atônito até com essa acusação. Porque esses rojões não eram meus. Não sei como foram parar lá. Eu não, a outra bomba de gás lacrimogêneo eu peguei, algumas coisas eu peguei como souvenir, mas rojões de forma alguma, não atirei. Pedi exames ainda que foram me negados, mas eu gostaria de ter alguma coisa que comprovasse que eu não usei esses artefatos e de forma alguma usaria. Olha as palas do cara, meu irmão. O cara quer vir com a lorota na tora, meu, vai que queria guardar o bagulho de lembrancinha da revolução do irmão, né? Categoricamente, Perfeito. posso afirmar. Outra coisa, já que o senhor mencionou que os rojões não estavam com o senhor, os canivetes e a bomba de gás estavam com o senhor? Ah, sim. Eu peguei a bomba de gás no chão, peguei uma cápsula também, acho que de borracha. Que eu, fazer o quê? Eu gosto de pegar umas lembrancinhas. Peguei, estava no chão, peguei lá. Nunca não achava, acho que isso não é crime, pegar um. E canivetes, eu tinha os canivetes desse tamanho que sempre andam na minha bolsa. É uma mochila de camping que eu tenho, que eu sempre viajo. Não era uma mochila pro evento. É uma mochila que tem mil coisas. Se tivesse colocado em pauta até no dia dos testemunhos policiais, o que tinha dentro. Tem tudo que você imagina para campo. Tem o repelente de
Tá inseto, tem isso, tem aquilo, tem cabo, tem fio. Aí eu peguei a mochila correndo em São Paulo, quando vim, que eu vim de última hora, nem lembrei que lá dentro tinha uma ossinha que eu tenho esses canivetinhos, que é um talher, são fatias pequenas. Eu tenho um canivetinho que é desse tamanho, assim, poucos centímetros. Então eu não tinha nem, não lembrava, senão eu teria tirado, não passou na minha cabeça, de forma alguma eu iria usar aquilo contra algum policial ou qualquer outro tipo de pessoa. Não faz parte da minha vida. Deixa eu ver se eu entendi o que você explicou. Você disse que agora que os canivetes, as lâminas, estavam dentro de alguma coisa. O que que o senhor falou que estava dentro do quê? Ah, uma bolsinha que eu tenho de borracha, justamente para não poder, dentro da mochila, se abrir, cortar a mão. Então eu tenho sempre. Eu cuido, eu deixo as coisas separadas. Então é uma bolsinha de Tipo um borracha que eu tenho. necessaire. É, um estojo. Na verdade é um estojo, Estojo. mas é uma necessaire. É um estojo de borracha. Olha a lembrancinha aí que tu pegasse pra tu levar, amor, véi. Papuda, papai. Agora mesmo, esses 12 anos, meu irmão, na moral, pô, eu fico com vontade até de ficar com raiva de Xandão. Quando o senhor achou esses recipientes de bomba de gás lacrimogêneo, qual foi o motivo que o senhor pegou isso aí? Ah, mais curiosidade, pegar como lembrança, falar, eu estive aqui, tomei bomba na cabeça, essas coisas, tipo, eu estive lá, eu tenho mania de colecionar coisas, tem até pessoa que reclama, minha mãe reclama que eu sou acumuladora, todo mundo fala, mas, gente, fazer o quê? Não sei se é crime pegar, mas eu peguei no chão, gostei, porque queria de lembrança para mim, peguei também a cápsula de projeto de 12, de calibre 12, que é de borracha, pelo que eu vi. Ah, peguei de lembrança do evento. Eu sou cheio dessas, eu sempre fui assim. Pronto, meu velho, já vai ter uma decisão judicial para guardar também de lembrancinha da Revolução. O senhor chegou a danificar algum patrimônio, alguma viatura? Não, de forma alguma, de forma alguma. Gostaria que até se tivesse câmeras, usasse as câmeras do local e tudo mais, isso aí ia ajudar na minha defesa, eu tenho certeza. Eu não me aproximei de nenhuma parte de um prédio, de autorização, nem de viatura, de forma alguma. Eu fiquei só filmando, documentando. Como eu disse, eu estudei um pouco de jornalismo na minha vida. Eu gosto de filmar, documentar. Por isso até que eu peguei os artefatos. Era como se fosse uma lembrança real que eu estive no. Não fiz nada disso, senhor. Perfeito. Davis, na audiência passada, o policial, tanto o Pablo como também o outro policial, teria dito que se foi pego num grupo, que se encontrava de forma pacífica. Você sabe exatamente por que que você foi pego ali? Ah, não fui exatamente saber por quê. Tava cansado, na verdade, a tropa de choque vinha assim, pacificamente, todo mundo. Eu não vi ninguém atacando o Rojão. Desculpa falar até do policial viu pessoas atacando o Rojão. Eu não vi ninguém atacando o Rojão, de verdade. Eu só vi as bombas da polícia, do helicóptero e alguns da tropa de choque que lançavam bombas de efeito moral e mais de gás. Eu parei um momento que estava quase no final dessa avenida, quase chegando na rodoviária ali, e eu apenas sentei ali, estava esperando, estava cansado, quis beber um líquido, e de repente me levantei. Ao levantar, o policial veio, apareceu do nada assim, e me abordou. Foi isso daí. Não teve E por nada que que que. você, e por que que vocês estavam próximo ao corpo de bombeiro, que nem o policial falou? Eu não me recordo do corpo de bombeiros exatamente, que eu não conheço muito ali, mas eu olhava sempre numa visão mais reta. Eu via a avenida, via o povo indo, polícia vindo e embora, polícia mandando embora, tropa de choque. Mas eu fiquei ali do lado de uns prédios ali, eu não sei se é qual que era, eu me lembro que tinha ministérios ali. Eu lembro que era já bem pro final, o começo da avenida, vamos dizer. Eu não me lembro qual exatamente era o ministério. Eu estava sentado ali, porque eu falei, ficar sentado aqui, no claro que tinha iluminação, mostra que eu não estou badernando, eu não estou fazendo nada, apesar que eu não vi ninguém tacando nada, estava totalmente pacífico. Eu parei um pouco e também fui ajudar uma senhora que estava com o pé torcido. E foi nesse momento que as coisas passam-se rápido, quando eu vi, estava abordado. E foi isso, eu não fiz nada demais. Quando você foi conduzido para a delegacia, você acreditou em algum momento que você estava sendo preso? Não, senhor. Eu estava achando que eu ia para a delegacia para. Agora preso, de forma alguma. Ainda parar num presídio, nossa, eu nunca imaginei. Foi tipo um balde de água fria quando eu cheguei, fiquei atônito na delegacia.
Cheguei lá, não acreditei no que estava acontecendo. Depois O senhor de pode dizer, relatos dos atos. perfeito, o senhor pode dizer aqui se o senhor tinha conhecimento que essa manifestação seria violenta como ocorreu ou haveria prática de atos antidemocráticos? O senhor tinha conhecimento que isso ia acontecer? Não, de forma alguma, de forma alguma. Não porque eu estou aqui na frente de um magistrado, do senhor, mas de forma alguma. Isso não faz parte da minha índole, do meu caráter, das coisas que eu prezo pela família, e não, de forma alguma. Se soubesse que ia ser essa bagunça, teria sido, jamais. Eu tenho minha mãe de 72 anos em casa, que tem enfermidades, depende totalmente de mim, moro de aluguel e tudo mais. Jamais eu ia vir para o negócio para bagunçar, para tentar contra alguma coisa e saber que eu poderia ser preso como estou. Para mim, de forma alguma, eu faria algo assim, senhor. Como nunca. Na moral, pô, oxe, é muito cinismo dessa galera, tem como não, pô. E, meu irmão, isso aqui chega a estar sendo revoltante assistir, porque 12 anos só, eu não consigo entender não, meu velho. Eu tô a fim de dar uma sacada logo no voto do Xandão, que não é possível não, meu irmão. Oxe, esse bicho aí, na real. Nunca participei na vida. O senhor em algum momento desejou a queda do presidente da República eleito? Ou queria impedir que ele continuasse na posse? Não, de forma alguma, de forma alguma. Apesar de não ter votado, não ter apoiado totalmente, são algumas pautas que eu não sou contra, e podia ser qualquer presidente, podia ser Bolsonaro, podia ser qualquer presidente. Quando eu fui para uma reivindicação, é para falar, eu gostaria disso no meu país, eu gostaria disso, disso, disso. Manifestações sempre foram permitidas, que eu saiba, perante a lei, pacificamente. Nunca fiz Perfeito. parte de nada e não quis tentar nada contra ninguém, tanto que o governo nem estaria lá e não fiz nada. Fiz O nada. senhor aceitou as eleições como verdadeiras, como legais? O senhor aceitou, então? É, não tem como não aceitar. Se eu não, se eu não acreditasse nas urnas, eu não teria nem ido votar. Apesar que há especulações de ambas as partes, disso, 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 mas se eu não acertasse, se eu não acreditasse, eu não ia votar. E como eu votei, posso comprovar isso com meu comprovante de voto e tudo mais. Não sei se eu posso provar isso. Então. Perfeito. Excelência, eu estou satisfeito. Obrigado, Davis. Imagina, obrigado, senhor doutor Ciro. Obrigado, doutor Ciro. Encerrado o interrogatório, eu declaro encerrada também a instrução da ação penal 1413. Ei, meu velho, tô dando ideia que tem alguma coisa estranha. Eu fui ver aqui o voto de Xandão, tem só três fotos aqui que é dos negócios que acharam com ele, meu irmão. Vê que viagem. O resto é só texto. Bora, deixa eu dar uma lida aqui no texto. Leu o voto aqui, ó. O réu, Davis Beck, foi preso próximo ao Ministério da Defesa na posse de dois rojões intactos, armas brancas, uma faca e dois canivetes, projéteis de gás lacrimogênico intacto e cartucho de gás, conforme o auto de apresentação e apreensão constante nos autos de tal documento. Existe laudo de exame de eficiência tal, onde os peritos da Polícia Civil do Distrito Federal concluem que as armas brancas apreendidas em poder do acusado, Davis Beck, são eficientes para a prática de violência, conforme documento tal de tal inquérito. Aí vem aqui as fotos, tá ligado não? Aí em seguida, como se vê, a apreensão de dois rojões intactos, armas brancas, uma faca e dois canivetes, projeto de gás lacrimogêneo intacto e cartucho de gás em poder do acusado Davis Beck, conforme auto de apreensão constante nos autos. Acrescido pelos relatos dos policiais militares em juízo, no tal documento, contrariam qualquer afirmação do acusado no sentido de comparecimento em movimento pacífico. Nota-se, inclusive, que o réu confessor tem acampado em frente do quartel do Exército de Brasília e, conforme tal documento, registra-se ainda que o réu reconheceu estar na posse de dois dispositivos de gás lacrimogêneos e de armas brancas, mesmo dando justificativas inviáveis para a referida posse. Quanto à negativa feita em relação aos demais objetos, rojões intactos, não é crível que os policiais militares fossem inserir rojões intactos na mochila do réu para prejudicá-lo, quando, na verdade, ele mesmo admitira a posse de dois objetos bem mais danosos à integridade física de terceiros, como armas brancas e dispositivo de gás lacrimogêneo.
Nota-se que a delegada de polícia, subscritora do relatório final do inquérito policial, foi contundente ao mencionar que o acusado estava no contexto de violência contra policiais com outras pessoas antes de ser preso. Na verdade, a prova existente nos autos assegura que o réu esteve no QG e acompanhava a marcha até a Praça dos Três Poderes, chegando a invadir a esplanada dos ministérios com violência e armado, para bradar por intervenção militar e golpe, junto com um grupo de manifestantes que lançavam rojões em direção aos policiais militares, sendo ele preso em posse dos instrumentos para utilização de violência. O robusto conjunto probatório trazido aos autos assegura que Davis Becken incorreu nas figuras típicas a eles imputadas na denúncia. Está comprovado, portanto, pelo auto de apreensão, pelo laudo de eficiência e pelos depoimentos das testemunhas ouvidas em audiência, além das conclusões do interventor federal e outros elementos informativos, que Davis Becken integrava o grupo que buscava, em clara atentada à democracia de Estado de Direito, a realização de um golpe de Estado com decretação de intervenção federal. E como participante integrante de caravanas que estavam no acampamento do QG naquele fim de semana, com emprego de bolsonarice e assustação, tentou abolir o Estado Democrático de Direito, visando o impedimento ou restringindo o exercício dos poderes constitucionais, tudo para depor o governo legitimamente eleito com o uso de bolsonarice. Meu irmão, foi desconsiderado os bagulho da PF, irmão, velho. Tô dizendo pra vocês que tinha alguma coisa errada. Aqui não consta nada do bagulho da PF. Ei, meu irmão, eu tava vendo um documento que a PF mandou pra Xandão e Ibraipá, pro Ministério Público, com o maior carinho. Os caras falaram, pô, a gente tinha nem a senha do bagulho, teve que usar tal sistema pra destravar o celular e pá, e não sei o quê. Teve maior dificuldade pra fazer o um negócio. Pegou altas filmagens, altas fotos, meu irmão. Mandou e pai, o bagulho foi meio que, sei lá, meu velho, não sei se, meu irmão, que negócio errado, não sei se foi o Ministério Público que não viajou no bagulho e não caminhou na denúncia, né? Aí também meio que Xandão não ia poder fazer nada, ou se foi Xandão que não prestou atenção nessas fitas, mano, se foi os dois. Ei, meu velho, tá errado esse negócio, pô. Qual é o número da ouvidoria do STF? Quero registrar uma reclamação. Ei, irmão, vai se bagulho tá errado, meu irmão. Ux, podia não, pô, ser só 12 anos pra esse cara, não. Esse cara é muito periculoso, meu velho. Era pra ser bagulho de 30, 40 anos, tá ligado, não? Ei, irmão, velho, o bicho tava com bagulho de gás nas posses dele. Vê as ideias. Ei, meu irmão, na moral, esse bicho aí tá infiltrado na fita, só pode. E na moral, vou até encerrar já por aqui o vídeo, rapaziada. Quem assistiu até aqui, meu, muito obrigado. Deixa aí nos comentários o que você achou da pena desse cara, meu irmão. A não ser que aquele bicho das fotos não seja ele, mas tem como não, porque o WhatsApp, a foto do cara é a mesma, Ibraipá. E tá com o nome do cara também. E não sei quem, não sei, é Davis Sushi. Vê que é o nome do caramba, o apelido desse bicho aí deve ser Sushi, tá ligado? O vulgo dele na quebrada. Mancoso, meu irmão, na moral, e meu irmão. E encerrando aqui o vídeo, comenta aí também sem anistia, deixa vários comentários, por favor. Se inscreve no canal se não for inscrito. E esse negócio aí tá errado, meu velho. Até a próxima. Na moral, que bicho, meu irmão. Inscreva-se, curta e compartilhe. E se possível, manda um Pix. Estou precisando muito e só o Bolsonaro que não precisa recebeu. Até a próxima!